É, galerinha, desatolamos a mulher, cara. O cara ali, a mulher, tava indo pra... Eles moram na fazenda, né? E o cara veio, mas a mulher, moço, meteu a cara do golzinho lá. Você tá doido? Desatolamos. Não filmei porque eu tava ajudando lá, né? E atolou, cara. E aí conseguiu desatolar. Ajudamos mais um. Falei que o carrinho tinha ficado. O carrinho tinha ficado e ficou bom. E ficou gostoso, hein? Ó, mais um Ivecão aqui, ó. Ih, estradinha gostosa, menina. Ama. Sorte que o para-choque não arrancou, né? Se tivesse ido pra frente, iria arrancar, cara. Ei, você tá doido. A caminhonete arrastou o golzinho lá dentro, igual um tatu do buraco. Chama, pai, chama. E o pau tora. E aqui, ó, nessa estrada aqui, ó, essa estrada aqui, ó, já teve acidente, né? A linha Santa Maria aqui, ó, é Fazenda Piaia. O povo vai lá pra esse Piaia, moço do céu. Teve aquele campeonato, torneio de campo lá, só sai. Todo ano tem, né? Não teve esses 2 últimos anos aí devido à pandemia. Rapaz, os caras gradeou no dia de sábado. No domingo de manhã é o torneio. Todo mundo foi, tranquilo, só poeira. Rapaz, deu aquela chuvinha que deixa lambrecada a estrada, cara. E eu vou falar pra você, pensa num tanto de carro que caiu dentro desses buracos aqui, cara. Eu vim aqui no dia e se você apertasse o pé, tinha muitas pessoas que não têm conhecimento da estrada de barro. Elas metem o pé no freio, se assustam, metem o pé no freio. E daí o carro sai do lado, moço, deslizando. E não acelera de volta. E toma, esses buracos aqui tá todo cheio. E daí toma carro. Quem ganhou dinheiro aqui foi dono de guincho e muque, menino. Você tá doido. E os caras ganham dinheiro com força. Porque deu pra mais de 10, 15 carros aqui, ó, dentro desses bueirão aqui, ó. Agora eles tampam mais uns. Ali na frente vai ter. O lugar mais perigoso foi esse aqui, ó, na época, ó. Que os carros tava descendo mais, ó. Esse daqui, ó, começando daqui. Aí aqui eles jogaram aquele cascalho com aquelas pedras as pedras que tem um cascalho bem cheio de pedra. Esse daí segura mais a estrada. Rapaz, pensa num cascalho top esse aqui. E daí nós vai. Calma. Você tá doido, menino? Graças a Deus estamos aqui mais uma vez, ó. Já atolamos o carrinho do rapaz lá. Tinha ido fazer compra na cidade, tava voltando pra fazenda, ele, a esposa dele lá. E acabou com o cara enfiou a cara do carro dentro do atoleiro. Pensa no piseiro, moço. Eu já tava vindo pra cidade pedir ajuda de ir a pé. Ainda bem que deu sorte de eu estar passando bem na hora. Deram sorte, hein? Aqui, ó, o lugar mais crítico é esse aqui, ó. É buraco de um lado, desse lado, e buraco do outro, velho. Onde o cara rodava aqui, ele caía, deslizava e virou aquele piseiro. Agora tá melhor a estrada aqui pra esse lado. O lugar mais crítico da estrada já foi, gente. Só vou filmar até chegar lá. E eu tava com os clientes, gente, lá pra atender. Tive que vir trazer esse cliente aqui devido ele tá de a pé. E tipo, o cara pagar táxi aqui, ele só me ajudou com um pouco do combustível. E eu já tô acelerando de volta. Ó, agora vai começar o piseiro de novo. Aqui onde o povo caía. Isso aí tudo o cara caia lá embaixo. Deus livre, moço, estragava o carro todinho. Ó, agora eles levantaram a estrada e ficou bom. Na verdade, essa estrada todinha tinha que ser erguida, cara. Tinha que ser levantada pra cima, porque o tanto de buraco que tem aqui, isso é um perigo, moço. Só que o nome disso aqui é gestão. É gestão, o nome disso aqui é gestão do prefeito, os órgãos que mandam aí, secretário de infraestrutura, essas coisas. Se os caras olhassem mais aqui, ó, pra o povo aqui do rural, entendeu? Passar a patrola, sei que é difícil manter estrada nesses tempos chuvosos. Deixa eu ver essa câmera aqui, tá meio
esse tempo chuvoso. Mas tipo, não quer que aconteça isso aqui, tinha que já fazer um trem top, né, pra aguentar esses 3 meses de chuva, que é os 3 meses mais pegados, que é janeiro, fevereiro e março. Chove demais da conta, direto, sem parar. Tem 3 dias chovendo, moço. Aí não tem estrada que aguenta. Aí daí ele pega e joga aquele... Não levanta as estradas, deixa só naquele cascainho meia boca. Aí acontece isso aqui, ó. Quem paga é a gente. Quem paga é nós. Com perca, como é que se diz? Com danos materiais, que é os nossos veículos, moto, carro. Uma vez, cara, eu era molecão. Nessa estrada bem aqui não. Ali na Bung, gente. Eu vou passar ali na frente pra vocês verem. Na Bung do Brasil. É uma empresa voltada no ramo de beneficiamento de grão, que é soja e milho lá. Mexe mais com o grosso. E bem, eu fui todo acampamento, cara. E nesse acampamento choveu. Caraca, mano do céu. Vai daqui, vai dali. Eu falei, não, galera, eu vou ficar aqui não. Nós não tinha cabana, não tinha nada. E chuva. Pegamos, voltamos. Eram as 9h30 da noite para 10 horas. Voltamos. Cara, e eu vim de garupa. Nós foi numa moto em 2, com a boroca nas costas. Moço do céu. Quando nós passamos porque nós foi pela uma rota, depois nós voltou pela outra, cara. Os caras tinham uns buracos nos caminhão. Você acredita que nós caiu dentro do buraco, cara? Que afundou ficou só a roda traseira da moto. A roda traseira da moto pra cima e nós capotou tudo pra dentro, moço, do buraco. Pensando na sapatada, meu. E aquele piseiro todo. Graças a Deus deu tudo certo. Pegamos a motoca, não deu nada no motor. Sorte que desligou. Se tivesse engolido água, nós tava rodado. E aquele piseiro todo. Aí é bom demais. Você se aventurar de vez em quando. Não é direto, porque é aventurar demais, pelo amor de Deus. Aí não é comigo não. Bora lá, ali já é asfalto já, bem ali. Rapaz do céu. E eu acho que a mulher já tá atrás de mim, moço. Que vai tá com uma viagem marcada pra sair hoje. Ó, já chegamos no asfalto aqui, ó. Vê se tem carro. E eu vou entrar rasgando já no asfalto aqui e botar torando. Bora lá, chama. Agora no asfalto todo mundo é rei. Até Fusca aqui manda nesse trem.